A coelha assustou. Aí, uma coisa. Mas tem 500 notas ou uma coisa de um real aí? Agora o nosso galinheiro já está pronto. E olha isso. Que bonitinho. Nossa primeira leva de pintinho já está aqui dentro já. Ó, esse aqui foi meu tio que veio aqui ontem. Ele é de Rondônia. Ele estava visitando a gente aqui no Pará e trouxe de presente esses bichinhos aqui. Coisa mais linda. É. São filhotes de galinha rodia. Eles já vão ficar aqui no novo ambiente. É o galinheiro. É um tipo de um galinheirinho suspenso, né? Vai fazer para manter os bichinhos aqui até eles tomar, ficar maiorzinho para depois ir para lá. Tá bom, gente? Então essa é a nova aqui no sítio. Foi feito com esse galinheiro. Obrigado por assistir o vídeo. Deixe seu joia e vamos para frente.